Olá, olá, pessoas, sejam bem-vindos. Vamos começando aqui mais um episódio da nossa série, da nossa saga aqui do PSV na Master League. Bom, o episódio importante hoje porque aqui é hora da janela de transferências, né? Vamos ver aqui o que o nosso time consegue contratar. A gente tá bem na parada, né? Liderando lá a liga, estamos bem na Copa também. O time tá jogando bem, mas sempre dá para melhorar, né? Então vamos ver aqui o que a gente consegue fazer. Bom, como de praxe, eu já adiantei aqui o lado, pelo menos nessa primeira rodada, de já selecionar meus alvos e tudo mais, e aí aqui é só questão de tentar eles mesmo, né? Mas algumas coisas aqui, algumas considerações que eu tenho que fazer. Tem essa questão aí da curva de desenvolvimento, né, dos jogadores, que alguns caras estão me decepcionando, especialmente o Cone, né? O Cone, ele tava ali nessas setinhas, ele tava no primeiro estágio de desenvolvimento, que é quando o cara só cresce, ele só evolui, né? E eu achei que ele fosse ficar assim durante toda a saga. Ele era bem jovem e tava lá no primeiro estágio, eu achei que fosse durar pra sempre, né? Basicamente. Mas ele já chegou no ápice dele, né? Então agora daqui pra frente ele não vai evoluir mais, né? E o que é uma pena, porque apesar dele tá jogando muito bem e tá sendo excelente, eu esperava que quando a gente fosse pra porrada mesmo, que era a Liga dos Campeões, jogando contra os times foda e eliminatória, né? Perdeu, ralou. Eu queria que ele tivesse, tipo, o Benzema tava na série do Betis, né? E ele não vai chegar lá. Ele não vai chegar lá. Então, infelizmente, o Cone, ele vai ser um jogador que eu vou tentar trocar por algum outro aí. E eu acho que o Farfán vai acabar tomando o lugar dele aqui na centroavance aqui, né, do time. E todos esses jogadores aqui que também já chegaram no ápice, eu vou tentar trocar em algum momento, né? Aí vamos ver se eu consigo, né? Uma coisa engraçada aqui também que eu queria comentar é uma das tentativas que eu vou fazer nessa rodada é o Costa Curta, né? Que é um zagueiro lendário, um zagueiro clássico, assim, do futebol italiano. Jogou muito tempo no Milan, então acho que ele fez a carreira dele toda no Milan. E é engraçado porque tem o Costa Curta ainda aqui, ele é um jogador com uma carreira muito longeva, né? Só que você joga uma temporada aqui, ele já se aposenta, né? Que ele já tinha 40 e lá vai fumaça, né? Quando começa aqui a Master League. E o jogo tem essa mecânica que os jogos. Ele foi um dos primeiros até, eu acho, que teve isso. Não sei se no League Eleven 9 ou no League Eleven 8 tinha isso. No 7 eu sei que não tem, né? Mas eu não sei se nos jogos antigos tinham isso. Que ela vai criando jogadores à medida que os velhos vão se aposentando, né? Só que eu achava que ela criava jogadores genéricos, tipo esse Wyatt aqui, que eu particularmente nunca vi. Não conheço. Esse cara existiu e a máquina fez um copy-paste aí, que nem foi o Costa Curta aqui, que é um zagueiro que vai ficar foda no futuro. Vai ficar basicamente com os mesmos status que o Costa Curta teria no auge. Eu não sei se é o caso desse maluco, mas eu achava que todos eram genéricos, né? Jogadores novos criados pra ir alimentando, né, o jogo, conforme vai passando as temporadas. Mas não, ela cria jogadores históricos também. Tem outros lá, o Sheringham, o Antônio Carlos Zago, que jogou na Roma há muito tempo, mas enfim, né? Daí seria legal conseguir Costa Curta, até porque eu tenho pouco zagueiro, né? Então vamos ver. Eu quero aqui pelo menos uma contratação por rodada. Ou seja, se eu conseguir sair daqui com 4 caras, eu já tô satisfeito. Bom, conseguimos 2 nessa, né? Miteia e Costa Curta. Excelente, excelente. Tá aí, Farfán, Fernando, várias propostas. Esse Bojinov é um jogador muito bom também, que vai evoluir bem, mas ele é da Juventus, né? Então dificilmente eu vou conseguir. Vamos ver aqui agora o que eu vou tentar aqui. Bom, eu vou tirar uma ideia aqui. Tirar o Miteia e o Costa Curta daqui. Deixa eu ver, vamos só dar uma conferida nas propostas aqui que a máquina fez. Ah, tá. O Chelsea tá pedindo 7 mil pelo Fernando. É pouco, mas a proposta de troca é, cara, é canalha isso aqui. O jogador merda que ele seja, Fábio Aurélio.
E um valor ridículo, praticamente de graça, mano. Tá tão louco. Eles querem 7 mil no Cone, aham. Uhum. Vice-artilheiro do campeonato. Terceiro, né? Terceiro artilheiro do campeonato. Esse cara aqui eu vou tentar envolver ele em alguma negociação. Ai, ai. Essa máquina me faz rir. Vamos tentar aqui esse volante. E eu vou tentar me livrar de jogadores que não vão pra lugar nenhum, né? Que estão no ápice ou que vai demorar muito pra evoluir, né? Esse maluquinho aqui que eu não sei pronunciar o nome dele é um desses, né? Vou tentar aqui o Montari também. Eu vou tentar ser um pouco mais... Vou tentar agilizar aqui o negócio também, né? Mas eu vou tentar ser um pouco mais conservador aqui nas propostas. Porque eu não quero ficar me arriscando de gastar muito, né? De gastar muito com o jogador que... Ai, caralho. Puta, agora ficou uma dúvida gigante aqui, hein? Que eu queria muito o Company, cara. Mas ele joga de volante? Ah, ele não joga de volante. Mas enfim, eu tava falando do Montaria, que eu não quero arriscar muito com o jogador, que eu posso... Vai uma proposta um pouco menor, se der certo, deu, se não deu, a gente aumenta e vai nessa, né? Mas vou tentar o Mascherano primeiro, vou tentar trocar nesse Mendes, que é o cara que tá jogando de volante reserva. E eu acho que... Eu acho que o Mascherano seria uma peça excelente, assim, né? Eu já contratei ele na série do Betis, mas eu não consegui achar outro volante que se encaixe bem aqui no que eu quero, então vai ele mesmo. Eu não queria repetir o jogador, mas quando eu não acho o outro, esse Caratiolo aqui também é um jogador, ó. Ele tá na curva de desenvolvimento ainda baixa e já é muito bom, né? Apesar de ter 25 anos. Vou tentar ele, vai. Aproveitar ele pelo Calton, ele são de características parecidas, né? São gigantões. O Calton é até um pouquinho menor que ele. Puta, aí aqui fica difícil, né? Que proposta que eu faço? Então, 3... 3.500, vai. 3.500 tá bom. Salário... uns 800... pensando muito, não. Esse Orellano aqui também é um jogador que eu vou tentar porque ele é grátis, né? Só o salário. Grátis entre aspas, né? Aí acaba valendo a pena. Enfim, vamos ver. Vamos ver no que dá. Ah, veio o Volante e o Montário. Eu falei que o meu foco era conseguir 4 jogadores nessa janela, já consegui os 4, ó. 2 em cada uma. Top. Caralho, Montari vai ser uma contratação foda, mano. Tomara que ele evolua ainda por um bom tempo. Deixa eu ver aqui como é que... É, cara. Cadê, ó? Depois eu vou arrumar isso aí, tudo. Nossa, ele vai ser foda. Essa vai ser uma contratação foda. É, dessa vez não veio nenhuma proposta, né? Aqui, vamos tentar esse Barneta, porque eu preciso de... Eu sempre falo isso, eu acho engraçado, né? Que eu preciso de meias. Mas não é meia pra vestir, né? Ele tem um salário bem parecido com o do Cliver, né? Então... Não pode ser uma boa. É, tá aqui, não adianta ficar forçando muito também.
o João Moutinho, eu vou tentar ele trocar ele pelo Lee. Pelo Lee vai ser uma boa. Uns 2.000 e aqui uns 500, vai. Quentinho aqui tá bom, né? Felipe. Meu xará, eu vou tentar trocar pelo Calton. Porque eu sempre tento trocar jogador de posição por posição certinho, mas isso aí nem sempre funciona. Vou tentar aqui uns 3.000, 4. 4 ou 3, vamos tentar uns 3, vai. 3 milhas. 750, tá ótimo. Tá de bom tamanho. Vou continuar tentando aqui. O Mascherano eu vou tentar em todas. Mascherano pelo Mendes. Porque eu realmente preciso de um volante reserva. Não é brincadeira. 700, tá, quase que eu vou 800, mas não, 700 tá bom. E aqui Fernando Torres. Eu já devia ter tentado o Fernando Torres na última, né, que eu não tentei. Tentei na primeira, mas vamos lá. 20 mil aqui agora, hein. Caralho. Eu acho que é isso. Esse Barneta, eu tô pensando que talvez 3 mil seja pouco, mano. 2 aqui. É que aqui dá pra ver, né? Os ganhos antecipados, né? Se tudo der certo, eu vou ficar com 23 mil. É grana, hein? Tudo isso no Fernando Torres. Absurdo. Enfim, vamos lá. Seria bom conseguir pelo menos um. Um ou dois. Ah, que merda, velho. Veio nenhum. Bom, eu tive várias propostas aqui, né? Vamos ver. Caralho! Fenerbahçe, proposta de 7 mil pelo Alex, velho. Peraí, vamos pensar aqui. Eu vou colocar o Costa Curta. Eu já ia colocar o Costa Curta aqui no lugar do Alex. Aí a zaga reserva ficaria. Ficaria. Salcido. Ficaria Salcido pela direita, Zapata pela esquerda. E aí ficou. Aí tem esse Perkins aqui. Ele ainda é pior. Ah, mano, mas 7 mil pelo Alex, eu acho que vale a pena vender, hein? Eu vou segurar um pouco, mas eu vou segurar. Calma aí, deixa eu ver as outras propostas aqui. Chelsea de novo tentando o Fernando. foi o Chelsea também. Mano, eles queriam me mandar o Flamini. É revoltante essas propostas. Sério. Dá raiva, mano. Caralho, essa é boa, hein? Mano, eles querem trocar esse Simmons, que é um zagueiro bom, mas... pelo Schweinsteiger, velho. Rapaz. Nossa, não. Vou aceitar. Essa eu vou aceitar. Ainda mais que esse Simmons já ia vencer o contrato dele.
Caralho, de vez em quando a máquina vem com umas propostas nada a ver, mano. Nada a ver. É muito louco. Vamos lá, vamos tentar de novo aqui o João Montinho pelo Lee. 3.000 e aqui vamos ver uns 455. O que mais eu posso tentar? É, dessa vez não vou tentar no Calton, não. Vou tentar nesse zagueiro merda aqui. E aí eu vou lá e invisto bastante aqui na compensação, né? 5.000. Tudo bem que esse zagueiro é bosta, mas porra, 5.000, é. A máquina seria louca de não aceitar. O Company, que é outro cara que eu já tava querendo também, é bom tentar ele agora. Ai, foda-se, vai assim mesmo. Vamos ver o Mascherano. Pelo Mendes, obviamente, como sempre. Pelo Mendes. 3 conto. Sem forçar muito. Vamos economizar, porque se eu economizando e mantendo o time bom, eu consigo eventualmente mandar uma bala num jogador super craque, né? E tipo aqui assim, ó. E ainda tô oferecendo um que é foda na volta, né? O Atlético de Madrid deveria aceitar essa proposta. Bom, é isso. Vamos encerrar aqui. Vamos ver o que veio. Veio o Felipe e o Mascherano. Que coisa, hein? Felipe, Mascherano e Schweinsteiger. Ah, tá bom. Eu acho que foi uma janela de transferências bem sucedida, né? O jogador excedeu o número de cartões. Ah, não. É convocação isso aqui, né? É. Quem mais? Esse eu chamo esse cara de Trochowski, mas o narrador fala Trochowski. Caralho, tem jogador aqui, hein? Eu precisava me livrar de alguns até aqui em venda, né? Daqui a pouco eu bato o limite de jogadores no elenco. Mas eu vou aqui arrumar o time e deixar já tudo certinho, os titulares, as reservas. E aí a gente já vai pra essa partida, que aí faz janela de transferências e uma partida, né? Pra não ficar um episódio sem jogo, né? Que aí não é legal. Já volto. Bom, gente, então assim ficou nosso time, né? Depois das transformações aqui, né? Que vieram dessa janela de transferências, né? Mudanças importantes, né? Vamos lá, primeiro eu coloquei aqui o Felipe como zagueiro titular, né? Eu ia colocar o Costa Curta, mas diante de conseguir um cara tão bom assim, não teve como, né? Costinha aqui vai ter que ficar na reserva mesmo. O Van den Borre e o Mathieu, que são... Eles podem jogar tanto de zagueiro quanto de lateral. Eu coloquei ele aqui, que ali na posição dá pra ver que é lateral, né? Eu coloquei os caras pra fazer com que eles ficassem mais abertos mesmo, né? Não afunilassem tanto. Mas isso nem adiantou muito. E, por consequência, eles vão bastante pro ataque, né? De vez em quando você vê o Mathieu lá no ataque, ou o Van den Borre, seja lá quem tiver ali naquela posição... Eles costumam ir pra frente, e às vezes eu me ferro por isso, mas às vezes crio mais volume de jogo e já saiu gol por causa disso, né? Eu já tomei gol e já fiz gol por causa disso, mas agora colocando os dois definitivamente nessas duas pontas, eu acho que vai ficar, ó, excelente. Enquanto isso, eu tenho o Montari, que é um jogador com bastante físico e que tem uma boa defesa já e que ainda tem potencial para evoluir mais essa defesa. Então, é o volante ideal aqui para essa situação. Coloquei o Schweinsteiger, que a máquina deu de graça aqui para mim, né? Na troca lá com o... Foi o Simmons, né? Que ela mandou para mim. Schweinsteiger. Então, vou colocar ele aqui no lugar do Kulina. E a mudança mais importante, né? Eu coloquei aqui o Farfán de centroavante. Eu analisei, eu olhei bem ali como é que tava o Cone... O Park Chung e o Farfán, e cheguei à conclusão de que o Farfán é uma opção melhor aqui para estar de centroavante.
Ele só... A única coisa que ele é um pouquinho pior é no, na precisão de chute. Que ele é bem pior do que o Park, por exemplo, que tem 88. E na ofensividade, né? Que ele também é pior, né? Que ele tem 87, o Park, e o Farfán tem 80. Mas o Farfán, ele é pior também que o Cone nessas duas, né? Então, dos três, ele é o pior nesses dois status que são bem importantes, mas ele compensa nos outros, né? Que é velocidade, físico e técnica e força de chute, né? Que ele tem bastante. Na técnica, o Park... É que esse Park é roubado, né? Esse Park, vamos ser sinceros, é só, tipo... O jogo é japonês e eles pegaram jogadores coreanos e tornaram eles muito melhores do que eles são de verdade, né? Quem é esse Park Chung-Hyung, mano? Tipo... Depois eu vou pesquisar pra ver a carreira desse jogador na vida real, mas obviamente ele não foi nem perto disso aí que ele é no jogo, né? Mas enfim, pro que importa pra gente é que aqui ele é bom. E eu não sei se ele é a melhor opção colocar ele nas pontas, mas eu realmente quero testar o Farfán aqui, porque ele demonstra que tem um chute muito bom, né? E ele é muito rápido. Então, vamos testar. Se o Farfán não se der bem aqui, talvez eu coloque o Park, que era dessa posição, né, no time reserva. E por aqui eu deixei o Bakari mesmo, ele tá jogando bem, ele entrega, dá bastante assistência e não tem muito por que tirar ele, né? Aqui no time reserva, a zaga ficou totalmente mudada, né? Eu coloquei o Zapata na direita, o Costa Curta aqui e o Alex. Eu já tô arrependido de não ter vendido o Alex, porque sobrou ainda dois zagueiros que eu poderia colocar ali no lugar dele, que não faria diferença. Eu perdi 7 mil nessa brincadeira, mas enfim. Mascherano aqui, né, na volância. Aí aqui ficou igual, né? Afelar ele Prochovski. E aqui mudou bastante, né? Mudou basicamente o ataque inteiro, né? Que era Kautonku do Santos e Park. Agora virou Miteia, Volanten e Cone, né? Vamos ver como vai ser aí esse trio de ataque. Eu acho que vai ser muito bom, porque são dois caras extremamente rápidos. Bem mais rápidos do que os que eu tinha antes. E com o Cone, que como a gente viu aí, é absoluto, né? É o artilheiro máximo aí do campeonato, tem gol pra cacete, então ali a gente sabe que tá bem resguardado, né? E bora lá pra esse jogo que é contra o Espanhol, e a gente precisa lutar aqui pela nossa liderança, porque estamos em primeiro. Bom, começa o jogo, vamos aqui dar início ao nosso segundo turno, né? Já debaixo de chuva, porque não podia faltar, né? Uma chuvinha boa aqui, atrapalhar a gente. Mas vamos ver como se saem nossos novos contratados aqui. Hoje o Fernando não tá porque foi convocado, né? Então eu coloquei o Asait ali na posição dele no meio. E o Volanten ali pela esquerda, né? Vamos ver como é que fica. O Farfán aqui já tem a primeira oportunidade dele na nova posição e perdeu, hein, Farfán? Aí, agora o questionamento que fica é... Cone perderia esse gol? Olha aqui, o Farfán cortou, limpou. Vamos, Farfanzinho. Bate pro gol daí mesmo! E a bola passa pra fora. Não foi um chute ruim. Era difícil daquela posição ali. Era bem difícil. Boa bola pro Cone. Agora só tem um Cone! Espalma o goleiro! Agora não vai ter a confusão de dois cones no ataque, né? só tem um agora. Boa bola pro Schweinsteiger, limpou o volante e bateu, olha o rebote! Olha o goleiro frangando! Ai, meu Deus do céu. Eu dou esse chute e eu nem acho que vai acontecer nada, mano. Tava muito de longe. O goleiro vai e me faz uma dessa, cara. Frangaço, mano. Nossa senhora, mano. Não é só meu goleiro que faz merda, não. O da máquina faz até bastante, hein. Esse gol aí foi lamentável, mano. Lamentável. Olha. Tô louco. Isso é ridículo. Belo chute do Asait! Caralho, mano, que pancadão, hein? Olha, agora o goleiro fez uma defesaça.
Boa bola, Farfan. Limpou. Puta que pariu, mano. Aí não, cara. Aí não, mano. Olha! Ah, isso aí, o gol foi muito perdido. Não foi pouco, não. Foi muito, mano. Ó a site, ó a site. Toca aqui. Schweinsteiger, bate pro... Nossa senhora! Caralho, eu vi essa bola batendo na minha janela agora, hein? Bela bola pro parque, hein? Bela bola pro parque. Tocou pro Farfan. Mano, acho que vou... Vou mudar. Ah, o cara perdeu 3 gols feito, mano. Mano, cu, caralho. 3? Mano, tudo bem, ele não é 80 mil lá de precisão de chute, mas puta que pariu, velho. Perder 3 gols desse jeito, mano. O Cone de vez em quando perdia uns, mas o cara tá perdendo demais, mano. Porra. Bom, final de jogo e, assim, a partida foi bem fraca, nosso time não jogou bem, até criou algumas chances, mas o Farfan perdeu muito gol e o jogo não foi muito dinâmico, não teve muita coisa, mas a rodada, olha, dane-se que o time não jogou bem, que rodada inacreditável de boa. Puta merda, o Arsenal perdeu de 3-0 do Ajax em casa. E o Barcelona perdeu do Tottenham de 2-0 em casa também. Meu Deus, caralho, abrimos 4 pontos na liderança. O sonho tá vivo, o sonho tá vivo. O jogo não foi bom, mas o nosso time tá bem no campeonato, tá bem no campeonato. Bom, vamos ver aqui agora como ficou a classificação, né? Depois dessa rodada, tá aí. Abrimos 4 pontos em relação ao Barcelona. E detalhe, eu não sabia, mas eu tinha esquecido. Só que o que acontece aqui é que os 2 primeiros colocados, eles vão direto para a fase de grupos da Liga dos Campeões. E os outros 4 ali, eles disputam acho que 2 vagas. Depois tem algum tipo de playoff, alguma coisa assim. Eu esqueci exatamente, mas então a gente tem que ficar ali entre os 2 primeiros, né? Pra se classificar direto. O jogo nosso, esse jogo não foi bom. Realmente eu tô me questionando aqui se realmente vale a pena deixar o Farfan de centroavante. Ele perdeu muito gol feito. Mas não vou desistir depois de um jogo, né? Ainda vou esperar mais um pouco, mas... Essa decisão tá sob cheque, né? Vamos ver aí. Na próxima parte vai ter 2 jogos importantíssimos, né? Contra o Benfica e contra o Bahia. Então, vamos ver aí o que a gente consegue fazer, se a gente consegue manter essa liderança. Valeu, gente. Obrigado a todo mundo que compareceu aí, que assistiu, que tá assistindo essa série, que tá gostando. Eu também tô gostando bastante. E até a próxima. Falou!